Boas pessoal, daqui fala o Supex para mais um vídeo, e desta vez é um vídeo do Half-Life pessoal, e se calhar o último do Half-Life 2 episódio 1. Claro que ainda vem o Half-Life 2 episódio 2 e com sorte o Half-Life 3, né? Que coisa. Pronto, agora é o último capítulo, penso eu. Não? Tá, agora é a parte final, por isso que eu acho que já não vai haver mais episódios da Half-Life. Aqui vai aparecer um Strider, aquele tipo de grandes três pernas, aqui de cima, nesta coisa aqui. E vai ser muito tipo... aterrador. E nós temos de entrar num comboio desses, mas o último já foi embora e o último que falta está do outro lado, que é aquele ali. E nós temos de lá chegar ao outro lado. Por isso. Vai, e vai demorar tempo. Isso eu garanto que vai demorar tempo. Vou já gravar. Poças. É isso, pessoal. Ele vem aí. É a parte final, o pessoal já vem aí até a musiquinha. Ok, ele abre-nos o espaço. Tentar sempre para gravar porque esta parte é lixada demais. Obrigado por matar a própria equipa, amigo. Sai. Gravar. Está ali! Ok. Ai, parecia um tipo! Ok. Bem, agora por aqui. É depois é destas coisas que trazem aqueles bichinhos. Por isso é que eu levei com isto. Agora tenho de esperar regenerar um bocado, senão estou feito. Regenera, regenera. Do antídoto. Ok. Salta, salta. Parte. Salta, salta. Grava. Salta. Ok, aqui estamos seguros. Ui, ui, ui. Bah, eu pensava que ele explode quando nós tocamos, ok, não sabia, não sabia, pessoal. Pessoal, eu consegui tipo passar por ele, mas não. Ai ai. Por isso eu vou ter de pegar na arma de gravidade, afasta-te. Bolas. Onde, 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 onde? gravar e... Ai! Toma! Ok, agora para onde? Aqui! Ai! Ok, agora caímos aqui, preparamos a shotgun... Pau!
Pau! Afastamos. Tiramos isto. Esperamos que isto exploda. Corremos. Tiramos isto. Tiramos isto também. Passo aqui pelo meio. E onde é que ele me está a acertar? Ok, gravar outra vez. Sobe, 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 sobe. Ah! Ok. É agora a parte final. Temos de matar aquele idiota. Toma! Gravar. Ok. Matamos. Conseguimos. Basicamente agora o Alpha 2 episódio 1 está ganho. É, obrigado. Agora vamos. Ela está a dizer que finalmente vamos conseguir sair deste sítio. Ok, agora nós entramos neste comboio e o jogo acaba. E acaba com aquela imagem que vocês viram no início do primeiro episódio com o Alpha 2 episódio 1. Nós a fugir e tudo a explodir. Bem. Acho que vocês viram isso, não sei, não me lembro. É, agora está a dizer que nós conseguimos, fugimos e tal. Mas ainda falta, claro, dar cabo da Combine, porque a Combine ainda cá está. Mas nós conseguimos fugir, porque agora vai explodir aquela coisinha ali. E aquilo está atrás de nós, mas aquilo agora explode. É. Agora vamos ver a parte final do Alpha 2 episódio 1, que é fixe, sinistro e explosivo. Vai começar, já começou a explosão. E antes de explodir está a mandar aquelas coisas todas. E é que são aquelas coisas que nós vimos no início do jogo. Aquelas coisas esquisitoides. E pronto. Agora vai explodir. E enquanto explode aquilo está tudo tipo... todo maluco. E são estas coisas aqui. Nós não sabemos bem o que é. Mas estão a espalhar-se por todo o mundo. Mas o que é que... porquê... au. Mas porquê é que se está a espalhar por todo o mundo? Ninguém sabe isso. Vamos descobrir no Alpha 2 episódio 2, não é? No próximo episódio. E agora isto vai explodir e... e pronto, pessoal. É isso aí, pessoal. É o Alpha 2 episódio 1. Não sei se aparece agora... não. Então é isso aí, pessoal. Specs a falar. Specs a pesar. E vemos no Alpha 2 episódio 2. Tchau!